Irmãos amados do meu pai, aqui reunidos mais uma vez pela tecnologia, graças ao avanço da ciência, vamos ter a oportunidade do retorno pessoal, como já está acontecendo na nossa casa. Há 15 dias atrás nós já fizemos uma, uma palestra pessoal, pessoalmente. Vamos fazer inicialmente uma oração, principalmente focando nas vítimas da pandemia Covid e das famílias que estão planteando a perda de seus entes queridos, que Jesus, o Consolador, possa fazer residência em cada coração daqueles que aqui estão privados da companhia dos seus entes queridos, privados do sustento. Há muitos órfãos, muitas famílias que perderam seus provedores, principalmente entre os idosos. São mais de 600 mil, estamos chegando a 620 mil pessoas. Mas que seja feita a vontade do Pai, que possamos, em uníssono, em um só pensamento, vibrar positivamente por essas pessoas, por esses irmãos. Os que desencarnaram, que possam ser encaminhados encaminhados para a senda do Senhor, onde possa receber a devida orientação. O tema da noite de hoje, influências espirituais. Influências espirituais. E, em relação a influências espirituais, uma pergunta que a gente sempre resiste em entender: os espíritos influenciam em nossa vida? Vamos então colocar algumas situações corriqueiras. Por exemplo. Nós estamos bem, estáveis, emocionalmente equilibrados. De repente, vem uma tristeza profunda que a gente tem a certeza de que não é nossa. É como se fosse algo alheio e que nos acomete, nos ataca uma vontade de chorar. E aí nós ficamos recolhidos à nossa própria individualidade mas às vezes não temos conta de onde vem essa influenciação. Mais uma vez estamos bem com pensamentos bons e de repente vêm os pensamentos ruins, coisas que a gente nunca imaginaria que fosse capaz de fazer, situações que a gente nunca imaginaria sermos capazes de realizar. nós estamos bem e de repente vem uma sensação de perseguição uma sensação de perseguição uma sensação em que a gente acha que o mundo está contra nós temos medo de sair na rua temos medo de nos distanciar da nossa própria casa do nosso próprio quarto estamos bem e de repente vem o um desejo Oriundo dos sentimentos primitivos mais horrendos nossos. Um desejo de agredir, de matar, um desafeto, ou até mesmo pessoas que a gente nunca teve um confronto direto. A manifestação ou a ideação suicida, quem é que nunca teve? Isso é possível acontecer. Uma necessidade de pôr fim à vida. E mais das vezes. Se a pessoa estiver numa situação delicada, pode dar cabo da sua própria vida. Desejos estranhos. Não é só a mulher gestando que tem desejos estranhos, não? Nós também. De vez em quando tem aquele desejo: ah, eu vou tomar uma bebida, vou fumar uma maconha, vou usar um crack, eu vou é, fazer uma viagem sozinho vou abandonar minha família vou aposentar vou abandonar meu emprego coisas inexplicáveis que são plantadas no nosso psiquê aí vem a pergunta que nós nos recusamos a entender Kardec perguntou aos espíritos siderais influem os espíritos em nossos pensamentos e em nossos atos Questão 459. E a resposta é curta e grossa. Muito mais do que você imagina. Eles influenciam a tal ponto que, de ordinário, são eles que vos dirigem. Ah! Quem? Eu vou estar dirigido por um espírito? Eu sou eu! Pensamos assim. É um espírito que está governando a minha vida dizendo o que eu devo e o que não devo fazer? Como? Eu perdi as rédeas da condução da minha vida? E essas respostas são sempre do ponto de vista egoico, o, o ego cresce, da gente nunca imaginar, está sendo controlado por forças estranhas para nós. Para entendermos todos esses fenômenos, é preciso sabermos que, primeiro, nós temos uma mente, essa mente é a sede do pensamento. O pensamento nasce no espírito e ganha conformação na mente. Segundo Pitágoras, o pensamento nasce no espírito e ganha conformação na mente. E aí adquire energia. Pensamento é energia. Olha, uma cultura milenar como os chineses já diziam que nós somos o que pensamos. Cinco mil anos, seis mil anos. A ciência tradicional só recentemente veio aceitar esse pensamento como energia. Recentemente, repito, fizeram um carro de Fórmula 1, colocaram dentro do cockpit um cidadão tetraplêjico. Não mexia nenhum membro do corpo. Colocaram uma um, na sua cabeça, um capacete de eletrodo, e com o poder da mente ele pôde guiar esse carro de Fórmula 1 por todas as curvas do circuito de Interlagos. O poder da mente. É preciso ter ideia do que nós pensamos. E aqui eu já faço uma advertência quem é o porteiro do seu cérebro? Quem é o chefe da sua mente? É você. Então, tem que ter muita força de vontade para que não diga assim: pensamentos estranhos me invadem. Não. Veja, você está permitindo. Na sua casa entra quem você quiser. O ladrão, se entrar, é de forma fortuita, porque você não se guarneceu devidamente. A palavra, segundo Pitágoras, a palavra também nasce do espírito. E aqui a gente traz uma citação do livro Entre Céu e a Terra, no capítulo 22, página 135. A palavra, qualquer que seja ela, surge invariavelmente dotada de energia elétrica específica, <coughs> Desculpe, libertando raios de natureza dinâmica. A mente, como não ignoramos, é o um incessante gerador da força, através de fios positivos e negativos, do sentimento e do pensamento, produzindo o Verbo, o poder espiritual da palavra. O poder espiritual da palavra. Se você fizer uma análise do poder espiritual da palavra, não só do ponto de vista da sua origem teológica, como por exemplo. Na primeira frase, Deus fez o mundo a partir do Verbo. Ele disse: faça dia, faça noite. Ele criou o mundo a partir da palavra. E Jesus, no outro ponto, complementa: passarão o céu e a terra, mas minhas palavras não passarão. A energia da palavra é uma coisa impressionante que a gente pensa. Que ela não contamina o ambiente em que a gente vive. Não contamina a nós mesmos. Afinal de contas, nós nos envenenamos com as nossas próprias palavras. Porque não é o que entra na boca do homem que enlameia, e sim o que sai, ou seja, a palavra. E os atos? Daí vamos encontrar, no livro Fé, Esperança e Cura, que pensamentos. Palavra e a, pensamento, palavra e ato, por mais insignificante que seja, interfere no universo. Nós temos a escolha do pensamento, pensamento bom pensamento ruim. Nós temos a escolha da palavra, boa ou ruim. E se a gente se apegar aqui ao Velho Testamento, do que disse Isaías 45, a palavra não volta vazia. A palavra que eu arremesso, ela volta para mim na mesma qualidade. Parafraseando o maior profeta do pensamento, o pensamento também não volta vazio e nossos atos também não voltam vazios. Deus não castiga ninguém. Devolve o que você fez, falou ou pensou. O problema é que nós temos a mania de colocar a culpa no outro uma mania covarde, de não assumir as nossas próprias imperfeições. Aquilo que eu faço, aquilo que eu falo e aquilo que eu penso vai retornar para mim na mesma qualidade. Isso é o que a ciência tradicional está engatinhando para analisar a chamada psicoenergia. Eu estou falando da psicoenergia porque a bioenergia todo mundo conhece. Nós nos alimentamos e, através de reações químicas, adquirimos força para trabalhar, para correr, para brincar, para dançar. A ciência tradicional é engatinha em relação à psicoenergia, que é a chamada energia psíquica, gerada pela produção ilimitada de pensamentos, palavras, ações, sentimentos e emoções da criatura humana. Você vai criar sua atmosfera particular. Você vai criar sua redoma particular. E quando você se junta com outras pessoas, você vai criar uma psicosfera. Aquilo que já se falava na Antiguidade como sendo grego Como é que estão seus atos? Como é que estão suas palavras? Como é que estão seus sentimentos? Como é que estão suas emoções? Como é que estão seus pensamentos? Veja o senhor. No nosso cérebro. É sabido, nós temos uma glândula chamada glândula pineal. Essa glândula ela sempre foi vista do ponto de vista fisiológico. Mais recentemente, ela começa a ser vista do ponto de vista espiritual como forma trans transcendência. Essa glândula pineal, epífase, ela tem um tamanho aproximado de uma ervilha, bem pequenininha, e o formato de uma pinha. Platão, discípulo de Sócrates, sendo os dois os grandes precursores do Espiritismo, dizia que a glândula pineal era o ponto de encontro do corpo e da alma. René Descartes, o pensador, chamou de sede da alma. Nós tratamos, disse que era a nossa antena mais alta e fina do sistema nervoso central. É como se nós tivéssemos uma antena acima da nossa cabeça. A conexão com o universo. A conexão com o universo. Essa glândula é pineal vista do ponto, de, do, da, da, é, do ponto espiritual. Quando eu falei que ela é vista do ponto de vista é, como fisiológica, cronobiológica. Só como exemplo, era responsável por nós termos sono quando escurece e despertarmos quando surge a luz, porque é alimentada a partir da retina com a luz que captamos. Os Hindus para aumentar a alimentação da glândula pineal, eles chegam a colocar um cristal aqui no chamado terceiro olho, que é justamente o chakra frontal. Essa glândula pineal, ela nos acompanha do berço ao túmulo, passando, inclusive, pela deflagração da nossa sexualidade. Deflagração da nossa sexualidade. E também da mediunidade. Observe. Se você seccionar uma glândula pineal, você vai encontrar no interior dela cristais de apatita. Então, se perguntarem para você... Se você tem bola de cristal, você diga, não exatamente bola, mas você tem cristais de apatita. Se a sua produção, se a sua biomineralização for pequena, a sua antena acima da cabeça será como aquela antena que a gente usava na época da, da TV analógica. Da época da TV analógica, aquela anteninha que a gente punha em cima da TV, aquelas TVs enormes, e que, quando o sinal ficava fraco, a gente ainda pegava uma buchazinha de bombrio e colocava. Como agora as TVs se tornaram digitais, o bombrio tinha mil e um utilidades, agora só tem mil, né? Perdeu essa utilidade. Se você tiver pouca biomineralização, sua mediunidade será pequena. Não é a chamada mediunidade ostensiva. Se você tiver grande. Biomineralização, sua antena será como se fosse uma parabólica. Daí se explica, pela ciência, o fenômeno da mineralidade. Quem explica a ciência? Quem explica que você crê em Deus não é nenhuma religião. Quem explica que você crê em Deus é a ciência, é a medicina. Quem explica a mediunidade? Quem explica a crença em Deus? A glândula pineal tem uma função sensorial, porque converte ondas eletromagnéticas em estímulos neuroquímicos. Veja essa caracterização. Nós temos o chakra coronário no alto da cabeça. Temos o chakra frontal. Se você observar, nós temos um ângulo de 90 graus justamente para no vértice coincidir com a glândula bineal. Por que quando a criança nasce, ela nasce sem esse osso? Deus esqueceu o osso, os médicos dizem que é para facilitar o parto. Mas observe: a criança até sete anos é normal que ela viva entre dois mundos esse mundo físico e o mundo amorfo. Então, é comum a criancinha ter amiguinhos invisíveis com quem ela brinca, com quem ela briga, com quem ela se diverte, acorda à noite. Ela está antenada com o universo. Isso é fato. E aí eu trouxe essa caricatura para mostrar que Nostradamus previu algo plausível quando chamou da glândula pineal de nossa antena mais alta e fina do sistema nervoso central. Se você observar a energia produzida em conjunto, você vai ter a visão da psicosfera, ou seja, a atmosfera psíquica que é gerada a partir da confluência de energias individuais produzidas. Imagine que aqui sejam constituintes de uma Família. Um xinga o outro, o outro desconfia do outro e assim por diante. Imagine a psicosfera dessa casa. Essa casa não é um lar, essa casa é uma filial do inferno, usando aqui a fantasia bíblica. Mas das vezes, as pessoas procuram centros espíritas, e eu vejo muito isso, buscando a solução. Porque então, nós temos a mania de colocar o problema na mão dos outros temos isso, isso em todo segmento religioso já vi casos da pessoa dizer não eu troquei de igreja porque aquela igreja não me não me resolveu o problema às vezes o problema está dentro de você que tem que resolver é você centro espírita nenhum vai receber vai resolver seu problema vai apenas orientar que adianta que você com centro espírita fazer um trabalho um tratamento se ao retornar para casa, sua casa é uma filial do inferno, com xingamentos, com palavrões, com desconfiança, com traições, que adianta? O que adianta você fazer um tratamento e quando você sai de lá, começa a fazer as mesmas patifarias de antes? Aí depois disso, ah, eu vou procurar um pai de santo porque o Centro Espírita não resolveu o meu problema. Paciência, o pai de santo também não vai resolver seu problema. Porque o problema está em você. Nenhuma igreja evangélica, nenhuma igreja católica, nem nada. Porque, na verdade, a própria mente que produz a doença produz a cura. E depende de você. Os pensamentos são produzidos assim. Vejam que nesses, nessa caricatura aí, nós temos dois bonequinhos e os pensamentos estão correlatos. Isso forma a sintonia. Essa sintonia pode se dar entre pessoas encarnadas. Pode se dar entre pessoas desencarnadas. Pode se dar entre encarnado e desencarnado. Um influenciando o outro. Somos, ao mesmo tempo, emissores e receptores de pensamento. Aí, às vezes, a pessoa pergunta por que, é que um casal se aproxima? Foi acaso? Foi coincidência? Não. É a sintonia. A sintonia faz com que as pessoas se aproximem. Se eu pegar um ladrão de carro de Aracaju, que nunca esteve em São Paulo, soltar lá, com uma semana ele vai estar rodeado de ladrões de carro. Se eu pegar um drogado de Sergipe e levar para o Rio de Janeiro, com uma semana ele vai estar rodeado de drogados também. É a força do pensamento. Você atrai. Você constrói. Você destrói. Você restabelece. Depende do gerente. E o gerente é você. Porque nós estamos neste mundo físico, visível. Somos seres materiais. Mas esse mundo físico ele é conectado com o mundo espiritual. Nós não estamos sós. Existe uma intensa correlação. Entre o mundo físico e o mundo espiritual. Nós somos seres espirituais. Nós estamos apenas passando um período encarnado. A verdadeira pátria é o mundo espiritual. E quando nós desencarnamos sem consciência do desencarno, sem prepararmos para desencarnar, Apegados a valores mundanos, de toda a ordem, nós permanecemos algum tempo pairando, penando. Seremos verdadeiras almas penadas. Para cada encarnado na Terra, existem três desencarnados. Três em cada quatro desencarnados permanecem algum tempo entre nós. Três em cada quatro. Quem confirma isso é no livro Evolução dos Dois Mundos, capítulo 7, André Luiz. Quase dois terços dos desencarnados permanecem ligados aos interesses terrenos: dinheiro, paixões, sexo, droga, álcool, orgulho, vaidade e assim por diante. Poder. Quase dois terços. E aí é que aparece a palavra demônio. A palavra demônio vem do grego daemon, ou daemon, que significa espírito errante. Se você desencarna, não se preparou para a vida, e ainda por cima está apegado aos valores materiais, você não vive de acordo com os valores da alma, você vive de acordo com os valores do corpo. Quando desencarna. Automaticamente vai ficar por aqui. Padecendo. E fazendo os outros também padecerem. É possível identificar esse envolvimento inferior de criaturas em baixo padrão de vibração. Com pessoas aqui que estão nessa situação. Isso é possível identificar. Aquele que morreu, que desencarnou, Escravo do álcool, ele vai pegar o ébrio, o cachaceiro, e usar como copo. A psicosfera de um bar é a pior possível. Muitas pessoas estão ali para sentir o prazer do álcool. E sentem através dos ébrios, dos que se embriagam. Aí, mais das vezes, a gente encontra um sujeito que diz assim, ah, quando eu bebo, eu dirijo bem pra caramba. Eu faço cada manobra... Aí a sabedoria popular diz que Deus protege os bêbados, as crianças e os malucos. Na verdade, Deus não tem nada a ver com isso. O espírito que está sorvendo, que está usando aquele ébrio como copo, ele é um espírito em baixa vibração. Mas ele não é burro. Ele não vai fazer quebrar o copo. Porque aí ele perde o acesso ao prazer. E o drogado? Quantas das vezes o drogadito que está aqui na Terra serve de cachimbo, de piteira, para o desencarnado que está ainda vibrando no prazer da droga? O sexo. O sexo irresponsável. Aquelas pessoas que viveram em virtude de sexo. E eu conheço algumas. Diante de uma relação irresponsável, fortuita, clandestina, criaturas se valem daquele ato para sentir prazer. Se valem do ato para sentir prazer. Veja a que ponto. E aqueles que praticam carnalmente não percebem a carga kármica que estão. Aurindo, trazendo mais tarde vários desequilíbrios. Quando o nosso codificador Kardec, Allan Kardec, o professor Hipólito Leon Denizar Rivail, que era um cientista, quando ele começa a fazer a pesquisa, quando ele é convidado para ver o fenômeno das mesas girantes, ele começa a desenvolver o estudo dele. Ele se valeu de quatro mulheres, três delas, inclusive adolescentes: Caroline Baudin, Julie Baudin, Jude Chafé e Aline Carlotte, além de Amélie Baudet, que era sua esposa. <coughs> Observe que todo o trabalho de codificação foi feito a partir da intermediação. Dessas meninas, dessas mulheres. E as perguntas são feitas respondidas pelos espíritos superiores. Por exemplo, questão 484. Pergunta Kardec aos espíritos superiores: Os espíritos se afeiçoam de preferência a certas pessoas? Resposta. Os bons espíritos simpatizam com os homens de bem, ou suscetíveis de se melhorarem. Os espíritos inferiores. Simpatizam com homens viciosos ou que podem tornar-se tais. Daí suas afeições como consequência da conformidade de sentimentos. São os espíritos inferiores que nos procuram? Não. Somos nós que convocamos, que chamamos. Os espíritos, eles são atraídos por nós. E aí buscam se aproveitar daquela circunstância que nós nos achamos. E quando a circunstância não é criada por nós, eles buscam induzir a ocorrência, criando para que possa nos atacar. Por isso que nós temos de ter muito cuidado com nossos atos, porque nós podemos estar à mercê desses espíritos levianos. Continua Kardec na questão 468. Os espíritos renunciam suas tendências, suas tentativas, quando a vontade do homem rejeita sua influência. Resposta dos espíritos. Queria que fizessem o quê? Quando nada conseguem, abandonam o campo. Entretanto, ficam na espreita. Esperando o um momento propício. Uma pessoa que precisou de um tratamento dentro do centro Foi feito encaminhamento. Foi feito tratamento. Antes de concluir o tratamento, já se achando bom, abandona. Só que os nossos supostos inimigos, os supostos que não tem nada a ver de inimizado com a gente, eles ficam de espreita. Esperando uma nova queda um momento propício, como o gato tocai o rato. E aí, ao retorno, há a reincidência, porque a gente ficou sem a vigilância necessária. Quando nós estamos em equilíbrio, as boas energias penetram, já as más energias não. Já quando nós estamos em desequilíbrio e em vigilância, as energias ruins penetram e as energias boas são obstadas. Esse quadro sintetiza. Energias boas atraem bons espíritos, traz saúde e equilíbrio, abre a porta para o bem, e para o amor. Já a energia ruim atrai mau espírito, traz doença e desequilíbrio, abre a porta para o mal, para o ódio. De quem é a culpa? É do diabo? Porque tem segmentos religiosos que botam a culpa do diabo, no um satanás, é o inimigo. Eu sou santo, o diabo é que é ruim. Fizeram um trabalho para mim. Isso também a gente vê nos centros espíritas. Chegar lá e dizer assim, olha, eu vim aqui para fazer um tratamento porque fizeram um ebó para mim. Se você estiver equilibrado, se você estiver com sua vigilância e suas orações em dia, pode fazer um milhão de votos, nada vai lhe atingir. Agora, se você permite, se você permite, se você abre a cancha, aí você vai ser assediado mesmo. Então, tudo passa pelo seu equilíbrio, pela sua vigilância. As imperfeições morais são brechas psíquicas. A invigilância é a porta que abrimos, facilitando a aproximação e sintonia daqueles que vibram em baixa faixa mental. Essa invigilância pode decorrer de ideias negativas, ciúmes, revolta, impaciência, ódio, tristeza pessimismo, desânimo desragramentos sexuais maledicência, calumniados do álcool, droga e fumo avareza, egoísmo, medo orgulho, veja são nossos cânceres da alma nossos cânceres da alma que corroem nossa vigilância e aí nos tornamos palco ideal para o assédio dos nossos inimigos. Um pensamento de ódio ou ressentimento é um veneno mental. Você é o único ser pensante em seu universo, e todos os seus pensamentos são criadores. Queremos influência positiva dos bons espíritos? Vamos então ser vigilantes, ajudar nesse nosso progresso, principalmente com a oração dirigida ao nosso anjo guardião, que é esse ser de luz que Deus nos colocou. Para nos guiar, já as influências espirituais negativas, nós ficamos à mercê de espíritos ignorantes, espíritos inferiores, que vão nos assediar no sentido de nos derrubar, causando inclusive obsessão. O que é obsessão? É a tenacidade de um espírito pelo qual consegue desembaraçar-se sobre outra pessoa. É uma prática de espíritos inferiores. E aí move várias energias que são deletérias, vingança, orgulho, obsessão, desejo, mal, ódio, fraqueza moral. Qual é a nossa carapaça? Vigiai e orai. Não é vigiar a vida dos outros, não. É vigiar nossos pensamentos, nossos atos e a nossa fala. Vigiar e orar. O que acontece quando você leva uma pancada da vida? Você derruba sua vigilância. Você abre. Por isso que a sabedoria popular diz que uma desgraça nunca vem sozinha. Porque você começa a duvidar de Deus. Por que eu, meu Deus? Por é que isso aconteceu comigo? Aí vem outro, vem outro, vem outro, até você se conscientizar. O vigiar. É você colocar a bola no chão, olhar os companheiros, como se faz no jargão futebolístico. E, se possível, buscar a terapêutica espírita, que se baseia no passe, mas não adianta tomar passe e voltar para casa para fazer besteira. Uhum. Na água fluidificada, porque a água é um elemento sutil da na natureza que capta toda a energia boa. E a vida em cima de valores. Da alma. Passe água fluidificada e evangelho. De que adianta ir para missa rezar e depois fazer tudo errado? De que adianta ir para um culto evangélico orar, gritar, cantar e depois fazer tudo errado? De que adianta ir para um centro espírita assistir palestra, tomar passe, fazer tratamento? Se quando você retorna, começa a fazer as mesmas bobagens antigamente. O assédio de espíritos superiores, vai ser pela sua sintonia. E o assédio aí não é num sentido pejorativo. Assim como o assédio de espíritos inferiores também decorre sua sintonia. Sejamos vigilantes e não percamos nossas orações. Não precisa ser uma oração, aquela oração decorada, mas sempre estar em sintonia com a criação, ativando seu cérebro. Para o que existe superior. Que o Senhor nos abençoe. Que o bom Deus possa continuar fazendo residência em nossa casa, em nosso espírito, para que sejamos sempre pessoas melhores. Que assim seja. A influência dos Espíritos pode alterar o que foi determinado. Do planejamento reencarnatório. O vejo você vem para cá com um prognóstico, não vem com um diagnóstico, não. Não vem com um diagnóstico, não. O planejamento reencarnatório vem para você passar 80 anos, aí você se enverda pelas drogas, os espíritos assediam, e você pratica o suicídio. Alterou o planejamento reencarnatório. Alterou -a completamente. A... Você não vem para cá com diagnóstico, é aquela história de que só se morre no dia é uma falácia. Você pode postergar com a chamada distanásia, como você pode antecipar com a sua incúria, com a sua irresponsabilidade. Então, há um prognóstico, há um prognóstico, não é um diagnóstico. Mais perguntas? Olha, é... Santo Agostinho. Que foi Papa, Espírito Comunicante, ele nos mostra a auto-reflexão diária, todas as vezes antes de dormir, naquela passagem da vigília para o sono, nós fazemos um retrospecto filtrar pensamentos negativos, os nossos pensamentos viciosos, justamente para poder não sermos objeto desse assédio. Quais as formas de rejeitar? Vigilância. Vigilância e oração sempre. A oração ativa, inclusive o córtex frontal, que é justamente quem tem, já fez uma radiografia do cérebro no momento da oração, vai verificar como são ativadas todas as nossas áreas do bem, as nossas áreas do bem. mais perguntas fáceis. Lembre-se que eu sou idoso, não posso ser assediado com perguntas difíceis. Obrigado, Alexandre Alexandre Bianco. Muito obrigado. É um grande incentivo, viu? Não tendo mais perguntas, eu acho que a gente pode encerrar por aqui. Deixar um grande beijo no coração de todos. Que a paz do Mestre Jesus esteja sempre convosco. Que a gente possa sintonizar com todos aqueles que estão sofrendo. Principalmente com os que estão passando fome. nada mais absurdo, indigno de pessoa de assistir um grande abraço